Espera a galera entrar aí para começar a gravar. Quem entrar aí já vai logo mandando um alô aí, comentando aí. Quem for entrando aí, galera, vai comentando aí, dizendo quem é. Vou dar um salve aí, vou esperar mais gente aqui pra gente começar.
Parar em 3 partes.
merda! Sim, senhor. A maior parte da 18ª Legião continua eficiente. Temos 3 unidades auxiliares a seu dispor. Tentando aqui... Acho que eu ia diminuir um pouquinho. O áudio, eu acho que deve estar um pouco alto. Se tiver um pouquinho alto aí o áudio, galera, vocês me avisem aí. Vou diminuir um pouco aqui pra ficar melhor pra... vocês me ouvirem. Acho que assim tá bom. Balistas, arqueiros, balistas, arqueiros e um ninho de catapultas. Ordena que seus homens preencham o espaço e protejam o flanco direito. Beleza. Linha! Barricada! Norte! Temos incendiários em ponto estratégico, senhor! Aperte e segure RT para dar zoom e solte para disparar. Destacamento indo para o sul. As paradinhas e amarelo. Senhor, nossos homens precisam de ajuda. Poder a linha, homens! Disparar descarga. Disparar descarga. Caramba, velho. E agora? Disparar descarga. Parada e descarga. Disparar e descarga. Senhor, a linha vai se romper em breve. E aí, Igor Rocha, beleza? Disparar descarga. Porra. Não, nem agora, velho. Catapulta disparar. Catapultas! Catapultas! Disparar! Disparar! Está se rompendo! Garante a segurança do imperador entre o palácio. Senhor, nós os detemos. Senhor, nós os detemos. Apenas alguns conseguiram entrar no castelo.
Igor Rocha, Júlio, beleza, velho. Jogo. Agora você tem heroísmo suficiente para comprar sua primeira melhoria. Aperte para abrir o menu de melhorias. Melhorias de habilidade. Aqui, ó. Dinheiro para comprar não. Ah, aqui não dá mais para comprar. Ajude-me! Eu ordeno! Imperador, romperam as defesas do palácio. Não me preocupo com os bárbaros! Me preocupo com ele! Temos que tirá-lo daqui. Nenhum lugar está protegido desse jogo. Vamos levá-lo a um local seguro. Seus aposentos? Meus aposentos? Não, não, não. Para as câmeras. Por aqui. Vamos. Vamos. E aí, Igor, você tá gravando hoje? Não é o Pedro não, já é o pai dele. E aí, Felipe boy. Beleza, mano? Tô apanhando um pouquinho aqui no jogo ainda, velho. O jogo aqui é foda, mano. Caramba. Que caralho? Caramba, boy. Ah, mano, tô botando errado. Sanguinário aqui, viu, velho? Tá doido. Caramba, você pode repetir os ataques, né? Apertando o A. Você morre hoje. Caralho, agora dá pra se defender, mano. Perceba agora. Garanta a segurança do Imperador. Escolta o Imperador para a câmara. Vem embora, condenado. Caraca, só pra ganhar dinheiro e a gente só se fode, mano. Porra. Você vai queimar, mano. Vai se foder, velho. Que bárbaro. Aperte B para evitar ataques fortes. O inimigo traz a erosão, ataque forte. Brilho vermelho.
já era, velho. Já era. Aqui! Depressa! Aqui. Depressa! Vamos! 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 Isso! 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 Depressa! Depressa! O gráfico desse jogo, velho, diga aí. Top, né, não? Dumbakis voltou dos mortos. Eu juro. Dumbakis. Dumbakis é um mito. Só homens matam homens. Só homens matam homens, Imperador. Os deuses podem nos guiar. Os deuses podem nos guiar. Não interferem nos assuntos dos mortais. Que grande oráculo lhe disse isso, general? Meu pai. Meu pai. Estamos seguros aqui, estamos seguros aqui. Acredito que estamos seguros. Acredito que estamos seguros. Cara, quem estiver assistindo aí no bem, Twitch, pelo menos eu que peço, vai lá no meu canal no YouTube, Deus, dá uma moral lá. Seguros, seguros. Tá rolando a live também lá no YouTube. Aqui, é. PH, Xbox Gamer. Sou mais seguro possível. Graças aos deuses. Mas você, como que família? Como se chama, soldado? Mario, mas meu nome não é importante. Já minha história é. Porra. Meu pai me ensinou que os deuses traçam nosso destino, mas que nós escolhemos os caminhos. Seu destino foi ser imperador. O meu, soldado. O senso de honra do meu pai o levou a servir o povo. Mas o que nos leva a tomar nosso caminho? O que nos fez os homens que somos hoje? Minha história começa uns 10 anos atrás. Ah, isso é a história dele, cara. Pai. Mario? É bom revê-lo. Como é que eu estou? Pareço soldado romano? Você está ótimo, meu filho. Bem-vindo ao lar. Sabe em que posto vai ficar? Alexandria. Um lugar tranquilo. Sua mãe ficará feliz. Não entrei pro exército para tomar sol, pai. Quero lutar pelo império como você. Tudo a seu tempo. Eu ia ficar em Alexandria, mano. Eu queria saber lutar, cara. Nem todos os seus inimigos estarão no campo de batalha. Pai. Mario. Deixa eu olhar pra você. Mãe, por favor. Sua irmã está ansiosa para ver. Ele haverá em breve, meu amor. Agora. Preciso falar com ele a sós. Certo. Agora vou encontrar sua irmã. Algo lhe preocupa, pai? Conversaremos no momento certo. Agora, vamos ver o que aprendeu. Prepare-se. Primeiro abra minha guarda. Agora vai ter tipo um treinozinho. Abre guarda perto de Y. Assim que o inimigo estiver vulnerável, aperte X para atacar. De novo! Mais uma vez! É isso! Bom trabalho, meu filho! Agora de novo! Mano. Mas desta vez me ataque! Três vezes! Abra minha guarda! Mais uma vez! Excelente técnica. Vou acabar matando o pai. Prepare-se. Você tem pouco tempo para realizar o ataque.
Concentre-se. Concentre-se, Mario. Escolha o momento certo. Mais uma vez. Espere a oportunidade. Espere a oportunidade. Tente outra vez. Tente outra vez. Assim não. É preciso atacar. Assim não. É preciso atacar na hora certa. De novo. Comece de novo. Prepare-se. Prepare-se. Repeliu o ataque, velho. Perfeito. Agora combine. Agora combine os movimentos. Ataque combinado. Ataque combinado. Os ataques perfeitos são mais rápidos do que os ataques executados. Vamos lá. Vamos. Vamos. Ritmo, vai o ritmo, vai o ritmo. Aguarde o momento certo. De novo. Ah, para de novo. Combine seus ataques. Combine seus ataques. O ataque certo no momento certo. Vamos. Vamos. Você tem que abrir a minha guarda. Tem que abrir a minha guarda antes de tente me outra vez. Tente outra vez. Agora combine os movimentos. Ataque combinado. Não, não, não. Abra minha guarda. Mais uma vez. Mais uma vez.
Tá difícil, hein, velho. Perfeito. E agora, realiza. É um dia agora triste. É um dia triste, mas cheio de orgulho. Quando um filho finalmente vence o pai. Você dominou a espada. Mas nunca enfrente o mundo. Com ela em punho. Sempre estenda a mão primeiro. Ande comigo. Ande comigo, filho. Ouvi dizer que há muita inquietação. A história deve ser foda, velho. Vivemos em tempos difíceis. Esta eleição pode mudar tudo. Entrego isto a você da forma que seu avô entregou a mim. Quando chegar a hora de comandar seus homens, lembre-se do que vou lhe contar. Diz a lenda que Damocles era um grande guerreiro. Um líder venerado por um grande exército. Durante uma grande batalha, foi abandonado por seus generais covardes. Quando Damocles morto chegou ao submundo, Nêmesis, a deusa da vingança, ficou enfurecida pelo que fizeram com o bravo herói. Ela permitiu que Damocles retornasse para o mundo como um espírito de vingança. Um centurião, fantasmagórico de armadura negra, que caçaria e mataria os generais que o abandonaram. Até hoje, muitos comandantes carregam uma adaga com a imagem de Damocles na bainha. Essa adaga os lembra de sempre tomarem conta de seus homens. Caso contrário, o centurião de armadura negra pode voltar para se vingar de seus atos de egoísmo. Show de bola, cara. Sétima! Bárbaro! Siga-me! Caramba, velho, mataram a minha mãe.
Fale comigo! Oh, o que está vendo? O que está vendo? Puta! Ainda tem, mano. Caramba, Léo. Escute, eles querem nos matar. Eles querem nos matar. Precisamos chegar ao Senado para salvar o meu povo. Eita danado. Se só você, eu e eu. Vamos, pai. Porra! Eita, velho. Jogabilidade desse jogo, velho. Gostei. Fica seu destino. Corra. Corra. Corre, Mario. Vai que embora. Encontre... na cidade. Vamos ver por onde é que a gente vai. Acho que é por aqui. Acho que não é por aqui não. Acho que é por ali.
Eita! A gente vai tirar uma foda, velho. Receba. Eu preciso cuidar do meu povo, Mario. Você busca o Flávio. Você busca o Flávio. No anfiteatro. Traga-o para o fórum. Vamos proteger o seu pai. Vamos proteger o seu pai. É isso aqui. Vou pegar minha recolhida. E agora? Olha lá o Coliseu, velho, que massa. Não foi aqui não. Por aqui não, deve ser por ali mesmo. Roma pertence, ao povo, uma cidade para o povo, um império. Os bárbaros tá com todas, viu, mano? Tá doido, velho. Aperte A para pegar os filhos. LT para mirar. RT. Pra baixo! Agora! Ah, o cara é bom de mira, hein, mano? Doido. Abaixe-se! Abaixe-se! E aí, quem vem? O que está esperando? O público está entediado. Mara bicho, chamei, hein, doido. Caramba, tá doido, velho. Puxa enquanto pode. Nossa, mano, tá doido. E agora? Nossa, desgraçado imundo. Tem mais, cara.
E aí tem outro ali, tá danado. Tá danado, velho. Tá doido, três. Ó mesmo. Estão nos caçando. Então vamos matar esses danados, velho. É verdade, Kaique. O jogo é um pouquinho antigo, mas apesar disso, é um gráfico muito bom. Eita! Caramba! Circos assassinos! Melhorar a habilidade, velho. Tá doido. Onde aqui? E aqui? Fala, Kaique Boy. Beleza, velho. É isso aí, velho. Cara, o jogo é um pouquinho antigo, mas o gráfico é show de bola. Sente sua morte. Vamos continuar. Só assim, ó. Morram, seus porcos assassinos! Peguem ele também! Corre, danado! Matem ele! Vamos, morra! Ah, velho! Só pra desviar, mano. Meu Vamos. E aí, coroa, pra onde? Você precisa voltar e baixar a ponte.
Baixe a ponte, Mario! Baixe a ponte, Mario! Preciso atravessar! Os espíritos para interagir com o objeto. Beleza. Baixa a ponte. Onde é que é, mano? Ah, aqui, ó. Isso, meu filho. Isso, meu filho. Continue. Continue. Fora o mar, não vale por nada! Beleza, velho. Cara chato, velho. Fora, aperte para melhorar. As melhorias são muito importantes em Rise. Melhorias em habilidades. Melhorar o que aqui, mano? Velho, tá doido. Aqui eu vou aqui de longe assim. Ah, velho, dois contra um é foda também, né, velho? Onde está nosso suporte?
Porra, velho. Não vi onde esse cara saiu, mano. Alguém, ajude o Leão. Agora a gente vai pra lá. Agora eu tô perdido. Pra onde é que eu vou? Pior do que eu imaginava. Você precisa salvar Roma. Você precisa salvar Roma. Salve-a. Salve-a. Salve, Igor Rocha. Salve-a. Por aqui de novo, mano. Salve-a deles. Desgraçados. Desgraçados. Assassinos bárbaros. Assassinos bárbaros malditos. Farei o que pede, pai. Farei o que pede, pai. Vou salvar Roma deles. Vou salvar Roma deles. Eles vão morrer. Eles vão morrer. Sou o comandante Vitale da 14ª. Lutei com seu pai. Lutei com seu pai. Se é sangue que procura. Se é sangue que procura. Prometo que irá derramar o quanto conseguir. Está com a segunda. Está com a segunda, não é? Sim, senhor. Não está mais. Bem-vindo à 14ª. Bem-vindo à 14ª. Show de bola. Vitalia cuidou da conclusão do meu treino. Cumpriu a promessa. E cumpriu a promessa. Na 14ª poderei derramar, quanto sangue quiser. A ilha de Britânia. Aquele covil imundo no limite do nosso império. Foi lar dos desgraçados que massacraram minha família e lideraram a rebelião que ocorreu nas ruas de Roma. Minha presença na 14ª nos levará a essas ilhas, onde terei minha vingança e acabarei com essa insurreição. Thank you.
preparar para o desembarque. Terra firme e uma refeição quente nos espera. Marinheiros, preparar para atacar. Então galera, eu acho que eu vou estar encerrando por aqui. Vou ficar jogando toda semana, a gente vai fazer uma live junto aqui jogando Rise até a gente zerar junto esse jogo, beleza galera? Então é isso aí, se inscreve aí no canal que não foi inscrito ainda, dá o like aí, comenta, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Valeu.